É tudo nosso, velho. É tudo nosso, é tudo nosso, velho. Focadinho na missão aí, ó. A gente sabe qual é a nossa missão, véio. Então vamos cumprir ela, velho. Vambora. Um simples vai pra vocês. Assim como eu, abri mão de muitas coisas nessa vida em prol do futebol. Assim como eu, deixa pais, nossas mães, nossos filhos, longe da gente por muitas vezes, pra estar tentando buscar alguma coisa melhor nos nossos filhos. Pra vocês, assim como eu, que abri mão de Natal, Ano Novo, aniversários, datas importantíssimas das pessoas que estão ao nosso lado, pra estar lutando por algum lugar melhor mais uma vez, aqui no futebol. Parceiro, o recado é um só. O futebol não tem nome. O futebol não tem piedade. O futebol não dá segunda chance e não tem plano B. É tudo pra ontem. O agora já foi. Nós subirmos lá e não conquistarmos tudo o que essa massa aí tá esperando da gente, acabou o nosso sonho. Então, pra valer a pena tudo isso que a gente abriu mão na nossa vida, somente as vitórias. E hoje é dia de vitória. De fazer a vitória lá em cima, tá? Vamos fazer o nosso melhor, tá? Não vamos deixar escorrer as coisas pelos nossos dedos. Assim a gente vai ser feliz. Vambora, gente! Vambora. Vambora, vamos trazer o clima bom, vamos trazer a torcida pro nosso lado, velho. Vamos lá, a gente sabe da importância do jogo, sabe o que, que a gente precisa fazer. Nós temos que competir, velho, Os caras têm que sentir pressão aqui dentro, aqui, a hora que for dividir, velho, arrebenta os caras. Foda-se os caras, velho. Tá na hora, velho, Vamos lá, para depois não ficar chorando aqui dentro, aqui, ó, que podia ter dado mais e não deu, velho. Um passe diferenciado, uma chegada diferenciada, ganha a primeira, a segunda bola, velho. Vamos lá, velho. Pô, a gente tem condição pra caramba disso aí, pô. Vambora, pô. Amanhã já passou, é agora que o pau tem que torar, velho. Vocês estão no Figueirense. Vocês todos estão no Figueirense, time grande. E nós temos que se comportar lá dentro como tal. Intensidade máxima, entrega, organização, qualidade que vocês têm de sobra aí. E principalmente comprometimento, cara, com o dever nosso aqui, que é ganhar o jogo hoje aí. Mas assim, ó, tranquilidade. Nós precisar do resultado não significa pressa, precipitação, não precisa nada disso. Nós temos que ter sabedoria pra jogar esse jogo aí. E vai dar certo, meu. Vocês merecem. Ei, vocês merecem mais do que ninguém aqui. Beleza pura? Vamos com Deus lá, bom jogo. E sempre atento nos detalhes. Atento nos detalhes. Nós vamos ganhar esse jogo nos detalhes, vocês vão ver. Não tem mais o que falar, né? Motivar. Não existe motivação maior que a gente ver aquela multidão lá fora. Os recados aí, ó, que cada um recebeu aí, ó. Que é o que faz a gente sair de casa todo dia, correr atrás do nosso pão. Lá dentro agora é o que ele falou, que a gente vem falando. Ligado nos detalhes, nós vamos pressionar, nós vamos jogar pra caralho, que é a gente que manda nessa porra. Mas é concentrado, sem loucura. E a pior coisa é o se. Pô, depois de ficar se lamentando, pô, se eu tivesse matado aquela jogada, se eu tivesse entrado mais firme. Não tem se. É hoje. Não tem bola perdida, é um correndo pelo outro. Só para quando a bola parar, o juiz apitar. E mesmo assim a gente já tá ligado pros caras não bater falta rápida, a gente não tomar um contra-ataque. É o tempo todo ligado, concentrado, um correndo pelo outro e ajudando. E com certeza nós vamos conseguir nossa primeira vitória aqui hoje nessa fase decisiva. E vai arrancar aí na busca do nosso objetivo. Um grande jogo pra todo mundo aí. Vamos lá. Guerra por cada centímetro do campo, vai ser uma guerra por cada bola dividida. Nós não podemos perder a nossa casa, cara. Parte desde o primeiro lance, a primeira dividida, o primeiro ataque. Mano, vamos inflamar a torcida, cara. A primeira bola que pegar a pernada chuta no gol, mano. Inflama a torcida, traz a torcida pro nosso lado. Bora, bora, bora.
agora. Atenção, mano, os 90 minutos pra não tomar gol, cara. Mata a jogada, ataca já defendendo, hein? Reativo rápido, mano, hein? Levantamento na área, bola passa por todo mundo e sai pela linha de fundo. Que cruzamento no segundo pau. Levantamento na área, afasta a defesa do Vitória. Insiste o Figueira, golaço! Torcedor Guilherme Tomé, comemora o torcedor com o Figueira, chute de longe, teve vizinho, gol! Vamos! Vamos! É Figueira, porra! Tem monte na reunião lá, sabe a palavra que o pastor deu. Eu guardei aquela palavra no meu coração. E todos aí sabem no dia a dia quanto tá sendo difícil, assim, porque eu sei que eu posso dar muito mais do que eu tenho rendido. Já o professor sabe as conversas que eu já tive com ele assim fora quando eu tô saindo do campo. E vocês aí, cara, vocês têm me dado força assim total, assim, desde aquele jogo da Botafogo da Paraíba lá no intervalo lá, quem sabe, quem tava lá sabe quanto foi importante. E hoje, cara, foi a resposta de tudo aquilo que nós conversamos ontem na reunião com o pastor lá. Fico muito, muito grato por vocês terem dado a força. E o Jean ali, na hora que eu fui entrar ali, conversou comigo também, né, Jean? Te agradeço muito também, mano. A gente sabe que é na mesma posição, mas a gente tem um ajudado o outro. E é isso aí, cara. Pra gente querer grandes coisas, a gente tem que
um levar o outro, independente se um tá baixo ou tá no nível maior. Mas eu fico feliz por cada um ter me ajudado durante a semana e no decorrer. Tivemos um treino quinta-feira ali no estádio, né? Foi quinta-feira que nós treinamos, quinta e sábado. Terminado o treino ali, o Zé veio na minha direção e eu falei pra ele assim: Zé, nós vamos ganhar domingo e nós vamos ganhar bem. Exatamente com essas palavras. Ele: ah, mas por que tá feliz? Eu falei: porque a semana foi do caralho. Meu, não tem jeito. Viu, Gustavo? Tua semana foi do caralho. Não baixou a cabeça, mas trabalhou pra caramba, dando pique pra tudo que é lado, ajudando na marcação. É isso que eu falo pra vocês, cara. Pode faltar técnica, não tem problema nenhum. Pode faltar técnica. Não pode faltar é coração. É tensão, é vibração. Porque isso contagia. Meu, isso contagia. Se a torcida contagia, vocês contagiam a torcida. Não larguem, porque a chance, a oportunidade não avisa. Ela não avisa, ela vem, né, Gaúcho? Ela vem e o cara tem que estar pronto. Então isso é mérito de cada um que tá aqui. O pessoal que estiver fora, não deixa cair, meu. Ah, não tô entrando. Não deixa cair, que vai, uma hora vai entrar. Uma hora vai precisar. Pô, tem um cara aí que ficou 3-4 meses fora aí. Hoje entrou bem, cara. Mudou o jogo do lado ali de novo pra nós, né? A hora que os caras caem e entram, nós precisamos dos caras inteiros. Bem, tá? Mas parabéns, merecemos comemorar hoje. Só lembrando vocês, e é o meu papel. Pessoal aí, se cuidem. Começa a recuperação hoje. Ah, comemorar, beleza, pode comemorar. Mas, meu, saiba comemorar. Saiba, vocês são atleta profissional e isso aqui é o instrumento de trabalho de vocês. Bom demais, cara. Vocês merecem. Vocês deram alegria pra torcida hoje, cara. Hoje sim, nós deixamos o torcedor sair bem feliz. Daqui por vocês. Vocês fizeram isso aí, porque vocês merecem. Pode até ter time tecnicamente melhor, taticamente mais organizado, mas não time que trabalha mais que vocês aí. Meu, nosso dia a dia lá é foda. A intensidade lá, a entrega de vocês é fodida. Nada é à toa e nada é em vão. Vocês merecem muito esses 3 pontos aí, merecem muito essa goleada. Só cabeça boa, nós não ganhamos nada ainda. É um campeonato muito difícil, muito difícil. Hoje, considerada a Série C mais difícil dos últimos 10 anos aí, então vocês têm uma noção do que tá. Beleza? Mas parabéns, tá? Essa entrega, como é que foi o jogo, né? O resultado foi consequência do que vocês jogaram, né? Como o Júnior falou, a gente não ganhou nada ainda, né? Segunda rodada, mas sem dúvida nenhuma, 5 gols, isso é critério de desempate, isso é fundamental, vai ser difícil, vai ser até o final. A gente tem que fazer o que está planejado, em casa a gente tem que matar. E matar fora também. Isso é uma coisa que eu quero que vocês se entreguem. Vocês podem estar certo que vocês deram uma grande alegria para todos nós, para a diretoria, para a torcida, para a família de vocês. Eu queria agradecer somente. Muito obrigado e vamos nessa linha. O Figueira!